Bom dia a todos. Bom dia a todos. Eu me chamo Renato Flores e dirijo o Núcleo de Prospecção e Inteligência Internacional da FGV, que é um pequeno think tank dessa instituição, que é uma galáxia, que é a Fundação Getúlio Vargas, dedicado exclusivamente a questões internacionais de relevância para o nosso Brasil. O seminário de hoje é um seminário que faz parte de um projeto grande que nós temos com a Comissão Europeia, que faz parte das iniciativas Jean Monnet. E ele é também financiado pela EULAC, Europe, Latin America and Caribbean Foundation, que é uma fundação europeia com sede em Hamburgo, na Alemanha, e que se juntou às nossas atividades Jean Monnet para financiar uma série de conferências e discussões. E a de hoje é a que encerra esse nosso projeto junto com a EULAC. Eu, antes de passar a rapidamente apresentar o nosso palestrante, eu devo dizer algumas palavras que são de praxe, conforme a orientação da instituição. A primeira é que nenhuma das ideias ou ditos ou expressões usadas ou apresentadas nesse seminário são de responsabilidade da Fundação Getúlio Vargas. Os participantes, inclusive o apresentador e o moderador, são inteiramente responsáveis pelas ideias expressas. Elas não representam de maneira nenhuma a posição da Fundação Getúlio Vargas. E a segunda é que esse evento está sendo gravado e fará parte do acervo de documentos da mídia produzida pela Fundação e terá acesso livre, será de livre acesso a todos os interessados em vê-lo posteriormente. Isso faz parte, nós temos um grande acervo no YouTube, ao lado do nosso acervo, por exemplo, de publicações. Tudo isso é gerenciado pela nossa biblioteca e, obviamente, isso pressupõe que todos que participam concordam, com o uso da sua imagem nesse evento para esses propósitos. Bem, isso posto, eu tenho o enorme prazer de apresentar o nosso palestrante, que é o embaixador Celso Amorim. Eu, na realidade, eu digo apresentar, mas acho que o embaixador dispensa apresentações. Ele foi ministro das Relações Exteriores por duas vezes, na segunda vez por quase uma década, um longo tempo. Depois, ele também foi ministro da Defesa e o embaixador Celso Amorim, não sou eu quem fala, né? Nem é uma meia dúzia de pessoas que fala. É um diplomata extraordinário. Eu acho que ele é um orgulho para todos nós brasileiros. É um diplomata respeitado em todo o mundo, da Índia aos Estados Unidos, do Peru à Indonésia, considerado um profissional extremamente original e inteligente e também reconhecido por várias publicações e acadêmicos. Então, eu diria que o embaixador é um ativo das nossas relações exteriores, muito importante, e para nós é uma grande honra tê-lo aqui, e também, para nós, do Núcleo de Prospecção e Inteligência Internacional, é uma enorme alegria, porque nós contamos com o embaixador, depois que ele saiu do governo, nos nossos quadros. E foi um relacionamento sempre muito profícuo e muito interessante. O embaixador
durante a sua gestão mais prolongada no Ministério das Relações Exteriores, ele cunhou um mote, uma pequena frase, que eu gostaria de relembrar e que eu acho que é muito interessante, que é a ideia de uma política externa ativa e altiva. Isso, inclusive, faz parte do título de um de seus livros, que foi um livro lançado em 2018, que é Teerã, Ramallah e Doha, uma política externa ativa e altiva, que é um livro muito interessante, se quiserem estudar e se aprofundar nos meandros da nossa política externa, e que eu acho, embaixador, se não estou enganado, ele já está em segunda ou terceira edição. Então, é também com muita alegria que nós vemos que é um sucesso também em termos de leitores. E eu acho que a ideia da política externa ativa e altiva, ele uma vez me explicou um pouco como é que surgiu essa combinação de palavras, é muito importante para o nosso país, porque nós precisamos ter uma política externa ativa, um país das nossas dimensões e com a nossa importância, não pode ter uma política externa passiva, como às vezes alguns acham. A nossa política externa tem que ser ativa. E altiva no sentido de que nós temos suficiente importância em diversas dimensões, não quer dizer que nós sejamos nem os donos do mundo, nem o país mais importante do mundo, pelo contrário, mas nós devemos apresentar posições autônomas. Às vezes é difícil, posições que às vezes vão contra outras de nações poderosas, mas com toda a calma, isso faz parte da diplomacia. Eu acho que a ideia da altivez, ou seja, de preservação da identidade e dos interesses nacionais, é muito importante. Bem, é com essa brevíssima introdução que eu tenho a grande alegria de passar a palavra para o embaixador Celso Amorim, que vai nos falar sobre a América Latina e o Caribe, nessa situação de desordem completa mundial que nós estamos vivendo, e o criador da ideia da política externa ativa e altiva. Bom dia, embaixador, por favor. É uma alegria imensa tê-lo aqui. A palavra é sua. Muito obrigado. Muito obrigado, Renato. É um grande prazer estar aqui na Fundação Getúlio Vargas, com as entidades aí que estão ligadas a essa iniciativa, e é uma honra, naturalmente, fazer o encerramento de um ciclo importante em matéria de política internacional. Renato, normalmente eu não faço muito autopropaganda, mas já que você começou, né, eu também, como a já que você começou, não como autopropaganda sua, como propaganda minha, Eu sei. eu me sinto um pouco, digamos, quase que obrigado. E você mencionou o último livro meu que saiu em português, deve sair um outro em breve, chamado Laços de Confiança sobre as Relações do Brasil na América do Sul. Mas já que você mencionou o último livro, eu não vou me coibir de mostrar que ele tem também uma tradução em inglês, que se chamou, eu acho que aqui as coisas aparecem ao contrário na tela, chamou-se Acting Globally, Memoirs of Brazil's Assertive Foreign Policy. Assertive foi a palavra que eu encontrei para resumir ativa e altiva. É uma edição da Roman and Littleton, uma coleção que chama-se Hamilton Books. Enfim, então, estou mencionando, é disponível também, acho que sob forma eletrônica. Eu estou mencionando isso para que temos aqui ouvido. E já que você falou também da ativa e altiva, e você não, mas disse que eu expliquei, mas você não chegou a dizer o que eu tinha explicado, eu queria dizer duas palavras sobre isso. Essencialmente, como você disse, eu sou um diplomata de carreira, eu já tinha sido ministro das Relações Exteriores do governo Itamar Franco. Eu já tinha sido embaixador de outros governos, inclusive do governo Fernando Henrique Cardoso, que precedeu ao governo do presidente Lula. E a questão era que eu queria dizer em que, na realidade, na minha opinião, sem querer
ser ofensivo com ninguém, mas, digamos, na minha opinião, o que iria diferenciar a política externa, porque foi uma expressão que eu usei no dia que meu nome foi anunciado publicamente. Eu tinha pouco tempo para falar, porque o Lula ia falar, todo mundo, obviamente, queria ouvir o Lula, eu não ia ficar tomando tempo descrevendo a nossa política em várias regiões do mundo. Então, eu usei essa expressão, ativa e altiva, no seguinte sentido, é que nós não íamos mudar os princípios básicos da política externa brasileira que estão na Constituição brasileira. Né? Diante, inclusive, se você me permite, eu estou falando aqui com a ressalva, com certeza, que cada um fala em seu nome, depois de alguns anos de total descalabro e de total falta de organização na política externa brasileira, tive, inclusive, o prazer de assinar manifestos e documentos juntamente com todos os chanceleres vivos que me antecederam, inclusive o presidente Fernando Henrique Cardoso, que foi também chanceler do governo. Aliás, ele foi o meu antecessor no governo Itamar Franco. Então, qual é o ponto comum que nós todos tínhamos? Isso também inclui o embaixador Recupero, que não tinha sido chanceler, mas tinha sido assessor internacional no governo Sarney. Então, o que, que havia em comum? Eram os princípios da Constituição. E esses princípios da Constituição, nós, do governo do presidente Lula, não iríamos mudar, nem pretendíamos mudar. Nós apenas pretendíamos que eles pudessem ser exercidos com maior liberdade, com maior autonomia, daí a palavra altivez, talvez, mas também com maior protagonismo, e daí a palavra atividade. Então, essa era a ideia, porque isso é um pouco o que eu recolhi como embaixador. Frequentemente, eu diria quase sempre, eu não discordava da orientação básica que a política externa... Não poderia ficar como embaixador. Não discordava da orientação básica que a política externa... da política externa brasileira. Mas eu sentia que nós não defendíamos certas posturas com suficiente firmeza, ou, em alguns casos, ou com suficiente proatividade em outros casos, e, em certos casos, duas coisas. Eu poderia dar exemplos, mas isso seria muito longo, mas eu quero dizer que, em termos de princípios, eu hoje em dia, muitas vezes, até em função da questão da guerra na Ucrânia e de outras questões, recordo de momentos em que eu era embaixador na ONU, e que era governo Fernando Henrique Cardoso, e que a nossa posição não seria muito diferente do que ela foi tomada depois. A diferença principal, a meu ver, isso eu termino essa introdução, é de que nós não ficaríamos inibidos pela, digamos assim, o temor de desagradar alguém. Mas os Estados Unidos propuseram isso, então a gente tem que aceitar. A União Europeia, nossa patrocinadora do evento aqui, propôs isso, então nós temos que aceitar. Né? Ou se fosse a China, ou quem fosse. Não, o Brasil não só tinha condições de se colocar claramente em relação aos temas propostos por outro, no caso ali, o mais óbvio, mais evidente, era o da ALCA, Área de Livre Comércio das Américas. Mas também o Brasil não queria apenas ser um executor de uma agenda, ele queria ser promotor e propositor de agenda. Então, essa é a ideia da altivez e também da proatividade. Por que da proatividade? Porque, como embaixador, isso é uma curiosidade, mas acho que é interessante as pessoas saberem, como embaixador, frequentemente eu recebia uma instrução do tipo, olha, pode ir nessa linha, mas não vai com muita força para não irritar fulano ou não irritar cicrano. Fulano ou cicrano sendo, naturalmente, grandes blocos políticos. Então, não chame a África para ficar do seu lado, não chame o resto da América Latina para ficar do seu lado. E eu achava que não era assim, eu achava que nós tínhamos que ter mais proatividade. Então, por isso é que explica essa expressão, você me deu oportunidade de discorrer um pouquinho sobre ela com a sua apresentação. Entrando aqui no nosso terreno, um título, América Latina e Caribe, em face da grande desordem mundial, eu acho, bom, é desnecessário explicar, bom, América Latina e Caribe, porque somos nós, né? Uma vez um jornalista me perguntou por que eu me interessava tanto por América Latina e Caribe, e eu disse, olha, porque eu moro aqui, né? Então, se eu morasse em outro lugar, eu me interessaria mais por outro lugar.
mas eu moro no Brasil, eu me interesso muito pela América Latina e Caribe, com especial atenção, como se verá, se houver tempo de desdobrar, eu me interesso especialmente pela América do Sul, que é onde eu moro, é onde eu vivo, onde estão meus vizinhos, onde estão as pessoas com quem, pessoas e os países com quem nós temos que conviver. Agora, desordem mundial, eu acho que, digamos, em vez de tentar definir o que eu acho, isso, não sou o primeiro a usar essa expressão, mas especificamente no momento atual, é muito óbvio. Né? Nós estamos vivendo um mundo que nós não sabemos para onde caminhará. Já não sabia. Já havia uma grande discussão em torno de se haveria uma nova Guerra Fria. Só que os atores da nova Guerra Fria não são os que estão se batendo agora. Os atores da nova, diretamente, pelo menos. A nova Guerra Fria seria dos Estados Unidos e China. E o que nós vemos hoje é um embate que não está muito bem definido do lado de cá, mas do lado de lá é a Rússia. Lá de cá, que eu digo geograficamente, eu não estou tomando lado em termos de saber quem está certo e quem está errado. Né? E é uma coisa curiosa. Eu vou voltar a isso, então não quero me aprofundar, mas só isso já seria suficiente para definir a desordem. Né? Quer dizer, os países, a própria votação dos países, o padrão de votação é inesperado. Né? Você tem Israel, que é o principal aliado dos Estados Unidos em tudo, né? Se abstendo de resoluções, procurando ter uma posição mais neutra. Você tem a Turquia, que poderia até já esperar em função de outras atitudes, de qualquer maneira, a Turquia, que é membro da OTAN, também evitando dar apoio a outras nações da OTAN, embora assim os documentos da OTAN. Enfim, você tem países na África, por exemplo, perplexos diante de uma situação, muitos deles com... E a perplexidade deles, muitas vezes, se refletindo na perplexidade de líderes ocidentais. Eu ouvi uma pessoa que eu estimo muito, por quem eu tenho grande admiração, que é o ex-ministro francês das Relações Exteriores, ex-primeiro-ministro Dominique de Villepin, de certa maneira, expondo uma perplexidade, que eu nem sei se era dele, mas o que ele achava que deveria ser uma perplexidade francesa, creio, do Senegal, se abster de uma resolução relativa à Rússia. Mas não foi só o Senegal, foram 30, mais de 30 países africanos, ou cerca de 30 países africanos, que se abstiveram na resolução da Assembleia Geral. Então, nós não sabemos bem onde os países se situam dentro dessa situação. O próprio Brasil, apesar de nós termos um governo hoje com muito pouca credibilidade da política externa, mas, nesse momento, talvez até por causa da confusão reinante nos círculos mais elevados, a diplomacia brasileira meio que emergiu depois de um longo período em que ela esteve submissa a uma visão totalmente absurda, chamada de antiglobalista, enfim, do mundo. E a diplomacia emergiu e você vê o embaixador do Brasil na ONU tomando posições que eu, pessoalmente, considero muito razoáveis. Eu não sei se eu faria exatamente a mesma coisa se eu estivesse ali, porque depende um pouco da situação. Se eu estivesse ali, o governo seria outro. Se o governo fosse outro, isso poderia indicar uma possibilidade de ação geopolítica, talvez algo diferente. Mas, nas condições atuais, condenar a invasão da Rússia, que eu acho que é condenável, porque qualquer ação que viola esse princípio básico das Nações Unidas e da Carta da ONU, que é o não uso da força de maneira unilateral, é necessário. Mas, ao mesmo tempo, chamando atenção, ele e outros delegados têm falado, por exemplo, durante um debate humanitário, sobre o mal também que causam as sanções. As sanções econômicas, a gente tem às vezes a impressão que uma sanção econômica é uma coisa que vai atingir o banqueiro, que vai atingir o oligarca. Não, as sanções econômicas, eu tive a ocasião de presidir três painéis, mas um deles era sobre sanções, no caso do Iraque, quando eu fui embaixador na ONU. Sanções matam. Elas não matam imediatamente, mas elas matam. Vendo, digamos, o que aconteceu no Iraque, e aquelas eram sanções aprovadas pelo Conselho de Segurança, o que não é o caso agora. São sanções, ainda que de muitos países, mas sanções unilaterais. São sanções unilaterais sem aprovação da ONU. E as sanções, no caso do Iraque, levaram
claro que elas prolongaram por 6, 7 anos, a gente espera que não seja o caso agora, mas elas levaram ao aumento da mortalidade infantil, à diminuição da expectativa de vida, e todos esses dados se combinando com dados outros, com relação, digamos, à capacidade de fornecimento de água potável, de energia, educação, enfim, tudo isso se combinando, que em 7, 8 anos surgirá, que não estou questionando a culpa, porque naquela época, cada vez que dizia isso, as pessoas diziam a culpa é do Saddam. É bem que a culpa é do Saddam, mas o que está acontecendo, quem está sofrendo é o povo iraquiano. Em 7, 8 anos, o Iraque saiu de uma situação quase equivalente, ou equivalente mesmo, como se dizia, em termos de renda per capita, dos países do sul da Europa. Claro que esses países hoje em dia já cresceram mais, mas isso era nos anos 80, né? Uma situação quase equivalente dos países do sul da Europa, para uma situação de país de menor desenvolvimento relativo, equivalente praticamente à da Somália, né? no final desse período da sanção. Então, eu sei que o efeito negativo que tem sanções, e efeitos, às vezes, em certos sentidos, até, eu não diria paradoxais, mas perversos. Por exemplo, né, sem querer ecoar aí o atual presidente do Brasil, mas o Brasil tem dificuldade de importar fertilizantes, né, porque eles não passam, eles são sujeitos ao bloqueio. Ao mesmo tempo, a Europa pode continuar comprando gás e petróleo, enquanto ela quiser. Agora, tendo que pagar em rublos, aparentemente, pela decisão do Putin. Mas não, as sanções não atingem aqueles bens que são essenciais para a Europa, mas atingem os bens que são essenciais para o Brasil e para muitos outros países, né? Então, nós estamos vivendo um momento em que o mundo sofre a ameaça de uma crise energética, uma ameaça de inflação e de uma crise alimentar muito grave. Quando faltar comida, não vai faltar comida para a classe média francesa ou alemã. Eles vão pagar um pouco mais caro, e com isso talvez não possam ir ao cinema ou ao teatro. A qualidade do vinho talvez piore, porque o dinheiro vai ser menos. Mas não vai faltar o pão. Na mesa do africano vai faltar. E na mesa de muitos latino-americanos vai faltar. Então, as sanções, que aparentemente são dirigidas a um certo setor específico, elas têm esse efeito global. Eu acho que isso está sendo desconsiderado. E é por isso, talvez, que se explique, além de, talvez, fatores históricos, porque tantos países africanos, que provavelmente serão os mais ameaçados diretamente pela crise alimentar, votam, se abstendo, ou melhor, se abstêm de votar, né, nessas resoluções. Não é porque eles têm mais simpatia pela Rússia do que têm simpatia pela União Europeia ou pelos Estados Unidos, ou porque eles sejam insensíveis ao que está ocorrendo na Ucrânia. Mas é por essa razão, entre outras, provavelmente. Então, eu acho que nós estamos... Só isso que está dito aqui, do que eu disse, já demonstra, digamos, a desordem mundial. Nós temos hoje uma guerra que, do ponto de vista econômico, é uma guerra total, sem autorização das Nações Unidas. Você tem... Eu não estou entrando no mérito, veja bem, não estou entrando no julgamento de valor. Você teve uma ação da Rússia condenável de atacar, de agredir, de invadir um outro país, obviamente, em ruptura da Carta da ONU, mas você tem também um fornecimento de armas indefinido ao outro país, o que também, de certa maneira, nem resolve, porque não é suficiente para rechaçar a invasão, mas tem o efeito prático de prolongar a guerra. Não sei se isso é bom ou é mal, não sei qual seria a alternativa, não estou dizendo. A alternativa, a meu ver, acho que vou concluir essa minha parte, seria negociações imediatas. Mas isso dentro de um contexto em que o poder, não só o poder militar, mas o poder de ação, o poder diplomático dos países está mudando. Está mudando. Honestamente, se eu for considerar uma solução pacífica hoje, claro que a Europa continua sendo importante, os Estados Unidos continuam sendo importantes, mas alguém tem que convencer o outro lado, independentemente do mérito. Alguém tem que ter capacidade de persuasão sobre a Rússia. E eu não creio que seja nenhum dos ocidentais, nem sejam as ameaças que estão sendo feitas. Aliás, as ameaças que estão sendo feitas só estão gerando cenários aqui mesmo, aqui, porque a gente está do lado de cá, aqui mesmo no Ocidente, cada vez mais catastróficos. Até o Herman Kahn, eu não sei se, Renato, você tem idade suficiente para ter
lido as coisas do Herman Kahn. Rand Corporation. Hudson Institute. E que, inclusive, o estudo dele sobre a escalada, que prevê com uma certa normalidade, naturalidade, o uso de armas nucleares. Então, isso é uma desordem. Nós estamos diante de uma total desordem internacional. Eu acho que isso é suficiente para explicar. E não haverá, aí já uma análise mais profunda, nós temos que conviver com um mundo diferente do que o mundo é. O mundo será diferente. Não é uma questão de gostar ou não gostar. A economia chinesa vai passar a economia americana, já passou em termos de poder de compra, mas vai passar em termos de preço de mercado ao longo da década, a não ser que algo ainda mais excepcional ocorra, não sei. Mas já tudo indica. Então, será a maior economia do mundo. E isso não só é um fato, que, como diz o Graham Allison, entre outros analistas, é um fato evocando a armadilha de Tucídides, que pode levar, no passado, levava a uma guerra, mas que também leva a uma mudança no mundo, porque há um outro país cujo modo de vida também vai se propagar. A gente pode gostar ou não gostar, não é uma questão, isso é inevitável até certo ponto. Então, como é que a gente vai fazer? Não sei. Da mesma maneira que o American Way of Life predominou no mundo, porque os Estados Unidos era a maior economia do mundo. Não é porque é o melhor, não é necessariamente o melhor modo de vida. Eu, por exemplo, prefiro o modo europeu. Eu prefiro ganhar menos e ter um pouco de dinheiro em férias. Eu prefiro discutir filosofia a ter três carros. Enfim, é o modo de vida. Também dentro do capitalismo. Não é contra o capitalismo, mas era o América no meio of life que predominou. Agora vai ter o Chinese meio of life. Isso é inevitável. E a gente vai ter que pensar como é que isso se coordena nesse novo mundo. Né? E isso vai influenciar as instituições internacionais. Querer impedir que isso influencie de todo é uma ilusão, e uma ilusão que pode ser cara. Porque adaptar e tentar mudar e colocar os valores nos seus devidos lugares é outra coisa. Eu acho que nós devemos fazer. Não estou dizendo que se abdique para os valores que nós temos defendido, incluindo a democracia, de direitos humanos, etc. Mas nós temos que ter consciência que o mundo está mudando. Bem, essa mudança geopolítica, que tem naturalmente uma repercussão também na forma de viver, na maneira de encarar o mundo, ela vem se somar a outras mudanças muito importantes. Mudança climática, as pandemias, as desigualdades. Eu não vou ficar somando todas elas, falar que estou de cada uma delas, que todos conhecem, mas são desafios globais, né, que nós temos que aprender, com os quais nós temos que aprender a lidar globalmente. Isso tudo implica uma nova governança mundial. Para pegar um exemplo, como é que você pode... Pandemia foi uma coisa... Há dois anos atrás, a gente achava, alguns de nós, mais pessimistas, achavam que a humanidade podia até desaparecer por causa da pandemia. Agora já está pensando que a humanidade pode desaparecer em função do uso de armas nucleares, que era algo que tinha ficado... Era uma ideia que cada vez que eu ia no Chomsky ou no Richard Paul, que eles colocavam a arma nuclear, eu estou exagerando, porque ninguém vai usar arma nuclear agora. Não. Então, podem sim vir a usar. Já se discute arma nuclear estática, dizendo sempre que o outro vai usar. Mas, de qualquer maneira, é uma quase uma normalização da possibilidade de uso. Então, diante dessas questões todas, você precisa de uma nova governança mundial, de uma governança em que todos possam ter uma voz. Não é possível, por exemplo, para voltar à pandemia, eu vou falar da América Latina já, mas não é possível, digamos, uma questão como a pandemia tenha sujeito ao veto, porque era um problema de disputa entre os Estados Unidos e a China para saber quem é que tinha originado, sei lá o quê, na época do Trump, principalmente. Então, não é possível, não há condições, é um tema importante demais. E não é um tema passageiro, Renato. Eu fiz parte de um painel, mais ou menos naquela época aí que eu estive ligado à Fundação, muita honra. Naquela época eu fui Sedonitide, mas antes de Sedonitide, que é uma organização de acesso ao medicamento, eu fiz parte de um painel convocado pelo Ban Ki-moon sobre o ebola. E se alguém, o resultado do painel, foi em 2015 ou 2016, não tenho certeza. Mas se alguém for ler o sumário executivo, eu não leio o painel todo, porque, obviamente, só para especialista mesmo. Mas alguém leu o sumário executivo, as conclusões que estão ali,
O que eles dizem ali, o que ocorrerá se nada for feito, é o que ocorreu. É o que ocorreu nessa pandemia. Então, isso pode acontecer de novo. Você não precisa ser o Albert Camus para lembrar que dentro de uma folha de um velho alfarrábio vai surgir o vírus ou a bactéria que pode gerar a próxima pandemia. Isso vai acontecer, porque as condições do mundo são essas e nós temos que ser capazes de enfrentá-las. E temos que enfrentá-la numa base cooperativa, não numa base que só busca o lucro, não numa base que, inclusive, visa desqualificar o outro. O Brasil perdeu um tempo enorme desqualificando as vacinas chinesas. Né? Houve um chanceler aqui que teve o absurdo de chamar o vírus de comunavírus, uma coisa assim inacreditável, que nem na época da Guerra Fria não passou pela cabeça de ninguém falar algo equivalente. Né? Enfim, então eu acho que essas coisas têm que. A discussão de patentes não é uma discussão que está terminada. Eu sinto a União Europeia e os Estados Unidos, ao invés de flexibilizar, querendo dificultar a adoção de princípios que já existem, algo em que eu tive envolvido, por acaso, quando foi lançada a rodada de Doha, que é o acordo que houve, a declaração de Doha sobre propriedade intelectual e saúde, o TRIPS and Health, que até é citado entre os objetivos de desenvolvimento sustentável, está lá no número 3, está em qualquer... Em vez de aproveitar essa ocasião que nós tivemos para alargar as flexibilidades, estão querendo restringir, botar condicionantes. Então, eu acho que isso é uma coisa muito triste que a gente vê acontecer no mundo. Bem, então, eu dizia isso. Geopoliticamente, nós vemos o crescimento da China com a guerra. Eu estou abreviando, juntando coisas que eu ia falar de maneira mais, talvez mais sistemática, mas para poder cobrir o campo todo. O que nós estamos vendo, na realidade, eu traçava muito assim um mundo multipolar em que eu punha a China de um lado, a Rússia, não do lado oposto, mas de um outro lado. Né? Até porque há um histórico também de conflitos entre os países. Né? Quer dizer, pessoas da nossa idade, aqui do Renato, viram o conflito sino-soviético. O Kissinger viu, percebeu, foi lá e botou uma Cunha. Mas, aparentemente, hoje em dia, falta o Kissinger, não para botar a Cunha, mas para tentar não fazer o oposto, que é o que está sendo feito, que a Rússia está sendo colocada... A minha leitura é... Eu não sei o que vai acontecer. Tem gente que fala em mudança de regime na Rússia. O que, que vem com uma mudança de regime? Não se sabe. Não vem alguém formado necessariamente em Cambridge, Harvard, ou Yale, ou Oxford, sei lá o quê. Né? Vem alguém formado lá, talvez, pela, eu nem sei o nome da sucessora da KGB, um outro. E o que, que vai acontecer na Rússia, que é um país tão complicado, que tem a Chechênia, que tem o Daguestão? Né? Então, não sei, é tudo muito complexo. Não sei se essas coisas foram pensadas de maneira adequada. Quando se fala em sangrar o Putin, né? E sangrar o Putin com o sangue, na realidade, dos ucranianos, porque o sangue ocidental não está entrando nessa equação. Então, nós vemos essa situação de maneira muito, muito preocupante. Então, não sabemos bem para onde vamos, mas eu via o mundo assim de maneira mais multipolar. Agora, continuo vendo, mas eu vejo, digamos, um grande bloco eurasiano se formando, que é algo respeitável. Então, quando você fala em isolar a Rússia, se você pensar que ela está próxima da China, é um pouco como aquele paradoxo que saía no jornal Time de Londres, né? Que uma vez, Times de Londres, que dizia assim, nevoeiro no canal da Mancha, o continente está isolado. Né? Fog over the channel, the continent is isolated. Então, é um pouco isso. Né? Quer dizer, onde é que estão lá o óleo, o petróleo, o gás? Gente, a Rússia tem 11 fusos horários. Em torno desses fusos horários, o que haverá? Além de níquel, além de outros recursos estratégicos haverá que nós não conhecemos? A capacidade que voltou, já estava voltando a ser mais usada de produção alimentar na Rússia. Há quem diga, inclusive, seria até um problema para nós no Brasil, que com a mudança climática a Rússia poder produzir soja e outras coisas que hoje em dia... Eu não sei se isso ocorrerá ou não, mas, de qualquer maneira, a Ucrânia e a Rússia são dois celeiros da região, e isso vai afetar, e é um fechamento ali do,
do Mar Negro, do Bósforo, tudo isso vai afetar profundamente os preços dos alimentos. E veja bem, Renato, eu não quero prolongar muito, mas eu não posso deixar de contar coisas assim que eu vivi. A última vez que houve uma crise alimentar, estava muito ligada ao arroz, no mundo, ao preço do arroz. E naquele momento, dois golpes, dois países que eu acompanhava de muito perto, São Tomé e Príncipe e Haiti. O golpe no Haiti não foi o presidente, foi o primeiro-ministro. Mas, enfim, por quê? Porque o preço do arroz se tornou muito caro e aquilo, por razões históricas que não convém dizer, as populações haviam abandonado os seus próprios os produtos agrícolas e alimentícios que eles mesmos produziam e compravam, viviam do arroz. Então, o que vai acontecer mundo afora? Nós não sabemos. É a desordem mundial, muito provavelmente, se instalando. Quanto mais tempo prolongar essa guerra, quanto mais prolongar essa guerra, além das consequências geopolíticas, vai ter essas consequências sociais e econômicas. Bem, vamos parar com isso tudo agora e ver um pouquinho o que é a América Latina e a América do Sul. É inevitável falar do que eu falei, porque nós não existimos num vácuo, né? Então, nós existimos em relação a esse mundo que está aí e que está dessa forma. Eu, até antes, um pouco antes da guerra, tinha sempre uma visão muito otimista, né? E tenho ainda, mas era mais otimista, porque eu via, digamos, a América. Nós tivemos, se você pegar 30 anos, assim, claro que grosso modo, né? Alguém pode dizer, tem tal problema, mas grosso modo, você pegar os 30 anos que vão, ou 35, 30, 30, 35 anos que vão, talvez, de 1980, mais ou menos, 85, vamos dizer, até 2015, mais ou menos, você teve uma melhora geral da América do Sul. Houve um número maior de países democráticos, todos os países eram democráticos, talvez a sua maneira, mas enfim, todos eles, de alguma forma, se diziam democráticos. As relações melhoraram muito, não houve quase conflitos entre países. Eu acho que aqui na América do Sul, o último conflito entre países diretamente, com maior duração, foi entre Equador e Peru, no início dos anos 90, né? De lá para cá, nada mais. A própria criação de instituições como a UNASUL, a CELAC, a ativação do Grupo do Rio, dentro da CELAC, não era ainda a CELAC, mas o Grupo do Rio, já com participação do país do Caribe, etc. Tudo isso permitiu conter conflitos que pareciam graves, como entre a Colômbia e o Equador, entre a Venezuela e a Colômbia, ou conflitos internos na Bolívia. Então, isso é um progresso, o comércio crescendo entre os países, um clima de paz se estabelecendo. Era a minha visão geral. Com a integração sendo mais, digamos assim, efetiva na América do Sul, né, com mais mecanismos, até Conselho de Defesa Sul-Americano se criou, além do Instituto de Saúde, etc., mas também se estendendo à América Central e à parte latina da América do Norte, que é o México, e o Caribe, né, com a CELAC. Primeiro fizemos uma primeira reunião, não vou contar toda a história, mas fizemos uma primeira reunião em Brasília e, dois anos depois, no México foi criada a CELAC. Foi instituída um pouquinho depois, mas a decisão foi tomada no México em Cancún. Então, tudo, e aí já com a incorporação de Cuba, a tal ponto que os próprios Estados Unidos passaram a ver de modo diferente a região. Não sei se já tomei muito tempo, mais uns 10 minutinhos. Os próprios Estados Unidos passaram a ver de um modo diferente a região. Talvez um dos pontos assim que mais chamou atenção, ainda antes dos Estados Unidos terem normalizado a relação com Cuba, mas de certa maneira um prenúncio, foi o presidente Obama, na primeira cúpula das Américas, a que ele compareceu em 2009, em Trinidad e Tobago, ter pedido uma reunião com a UNASUL. Por que ele pegou? Enquanto aqui a mídia brasileira, muitos intelectuais, você conhece, né, Renato, brasileiros e tal, dizendo, não, isso aqui é a UNASUL é uma coisa para confrontar os Estados Unidos, é uma coisa bolivariana, sei lá o quê, e outras expressões fora de propósito. O Obama pediu uma reunião com a UNASUL. Por que ele pediu a reunião com a UNASUL? Porque ele via na UNASUL uma possibilidade, inclusive, de conversar com os países com os quais ele não podia conversar diretamente, em função da opinião pública.
Era uma maneira dele conversar, que o que de fato ocorreu, sem resultados práticos, talvez, que isso daria mais tempo, mas conversar com o Chaves, né? Dele ver, tratar o Evo Morales como uma pessoa normal, positiva, que representava a população boliviana, enfim. Então, sem falar, naturalmente, dos outros. Então, era um progresso na região. Vimos dessa maneira, com maior harmonia dentro da região da América do Sul, América Latina e Caribe, e, de certa forma, até com os Estados Unidos. É uma coisa interessante que no Estado da União, já não me lembro mais de que ano, mas foi o ano que antecedeu o reatamento formal de relações diplomáticas, o Obama disse que... Eu acho que é uma coisa curiosa, que tinha dito que os Estados Unidos não podiam ficar longe do conjunto das Américas, e que todos os países das Américas, inclusive também o Canadá, evidentemente, reconheciam Cuba e tinham relações diplomáticas com Cuba. Então, digamos, esse otimismo que eu tinha, de repente, houve um retrocesso. Por motivos diversos, não vou entrar em todas as questões, mas houve um retrocesso muito grande, muitos, em vários casos, com golpes de imediatos, como se tratou do caso da Bolívia, ou que, na minha opinião, foi um golpe em câmara lenta no Brasil, com resultados semelhantes, alguns mais duradouros, outros menos duradouros, né? Que é a volta de governo de direita, ou da direita liberal, pela eleição, é possível, neoliberal, ou até governos mais de extrema direita, como é o nosso. Ele talvez não tenha o voto do nosso do Brasil. Talvez não tenha, digamos, a força para impor a todas as instituições, mas quando ele pode, as opções do patrimônio histórico a Funarte, passando pela política externa, são opções de extrema direita. Toda essa teoria do antiglobalismo é a teoria do Steve Bannon, a teoria uma internacional, é uma contradição em termos, uma internacional nacionalista, uma internacional de extrema-direita que existe no mundo hoje, passou e passa ainda pelo Brasil e por vários outros países. Então, assim, tentando resumir, eu vejo, digamos, com otimismo essa volta de regimes mais progressistas na América Latina, pluralistas. Pode ter variações, mais, menos, discussões, mais, menos instáveis, mas são governos. Talvez a coisa mais simbólica, Renato, para mim, que fui atacadíssimo, porque dei o abrigo ao presidente Zelaya em Honduras, é ver a mulher dele, que se tornou uma importante militante, então não era conhecida. Eu nem sei quanto tempo ela ficou lá na nossa embaixada. O Zelaya ficou 3 meses na nossa embaixada, e eu apanhando. Aqui nós apanhamos, dizendo, mas afinal é asilo. Ele perguntava se era o asilo. Não era para ajudar, era para piorar. Para dizer, se é asilo, não pode falar de política. Gente, ele era um presidente legítimo. Havia uma situação paradoxal. Ele não era uma pessoa que estava sendo acusada de um crime que fugiu para a embaixada. Ele era uma pessoa que tinha sofrido um golpe de Estado e tinha entrado na embaixada do Brasil depois de alguns peripécias. Então, mas, enfim, hoje vemos essa mudança em Honduras, estamos vendo em vários países, vemos uma renovação que é algo extraordinário no Chile. Né? O Chile está, inclusive, mostrando um novo caminho que não abandona as terras antigas, mas melhora para a esquerda e para os progressistas da América Latina. E eu acredito que isso tudo só se consolida com a integração. Né? A integração é fundamental para a democracia e a democracia é fundamental para a integração. Não tem que ser todos os governos progressistas, não. Pode ter um governo de centro-direita, desde que ele respeite o pluralismo. Aliás, a Unasul, independente, apesar dos ataques que ela sofreu e das misconceptions, né, dessas concepções erradas de que a Unasul era uma instituição bolivariana, tinha lá o Uribe, que é alguém mais claramente de direita na América do Sul hoje. Não estou falando dos extremados, mas mais claramente do que o Uribe, difícil de imaginar. Né? Assinou, veio aqui do Brasil, assinou... O tratado entrou para o Conselho de Defesa, enfim. Então, eu tenho a esperança de que essa volta dos governos mais progressistas também dê um impulso, isso ainda não ocorreu, dê um impulso na integração sul-americana. No plano mais amplo da América Latina, o México teve uma excelente presidência da CELAC e pôde fazer várias coisas. Mas, no amplo da América Latina e Caribe, há uma limitação na integração. É muito difícil. Todos eles, como dizia o Porfírio Dias, estão
estão muito longe de Deus e muito perto dos Estados Unidos. Então, é difícil haver uma integração plena. A América do Sul é uma região que tem os males e os benefícios de ser uma região excêntrica, fora do centro do mundo. Então, nós temos a possibilidade de fazer essa integração. O Brasil tem... não sei se somando o Golfo do México, como é que seria, mas tem o maior litoral atlântico do mundo. O Brasil preza muito o Atlântico Sul e quer uma cooperação. E eu sempre disse, olha, não vamos misturar. Cada vez que havia uma iniciativa do Atlântico, eu falei, Atlântico Norte é uma coisa. Atlântico Norte é uma área de conflito. E, aliás, continua sendo. E Atlântico Sul é uma área de paz e cooperação. Então, vamos manter aqui a nossa diferença. Bem, então eu acho que, digamos, essas são as observações fundamentais que eu queria fazer. Eu acho que nós temos que ter, para esse mundo novo, eu não sei ainda como vai resolver isso, como vai resolver essa guerra, espero que haja uma negociação rápida. Eu não vejo possibilidade de uma negociação rápida sem uma participação ativa da China. E quero só dizer uma coisa, a China, as pessoas falam, mas a China está do lado da Rússia. Não é totalmente, porque a China, primeiro, ela se absteve na resolução do Conselho de Segurança. A gente sabe que a abstenção tem o valor e o peso de um voto negativo, porque não contribui para a formação da maioria. Mas, de qualquer maneira, simbolicamente, o símbolo é importante, tinham acabado de assinar uma declaração, o Putin e o Xi Jinping, de amizade sem limites. Então, a China está dizendo, não, é uma amizade com limites. Né? Quer dizer, nós não vamos votar da mesma maneira que a Rússia quando houve a violação de um princípio, que não apenas o uso unilateral da força, mas algo que é muito importante para o Brasil também, que é a integridade territorial dos Estados. E para a China é fundamental. Então, ela tem esses interesses que são dela, independentemente da amizade com a Rússia. A China tem um interesse, a meu ver, né? Eu não sou um grande especialista em China, visitei a China algumas vezes como ministro, outras situações, a única vez que eu passei mais de uma semana, faz 40 anos, quando era trabalhava com o ministro Renato Acha na ciência e tecnologia. Então, 35, sei lá, 40 anos. Então, a China tem um interesse, vested interest, como dizem os anglo-saxões, na estabilidade econômica e na paz. Porque para a China não interessa aumentar o seu poder apenas em termos relativos, dela passar a ser o país mais importante, ou mais forte, sobre certo aspecto. Interessa ela aumentar em termos a sua riqueza, em termos absolutos, porque tem muita gente ainda vivendo na pobreza, e para que esses objetivos que o Xi Jinping, no Congresso chinês, tem anunciado, é preciso que haja um ambiente de paz no mundo. A China tem uma integração. Quando as pessoas falam em nova Guerra Fria, elas não percebem a diferença. Entre a União Soviética e os Estados Unidos, a relação econômica, comercial, tecnológica era quase zero, né? Quase zero, eu diria. Zero, zero nunca é, mas é quase zero. E com a China, entre a China e os Estados Unidos, não, ela é intensíssima. A China, acho que é o país que detém maior quantidade de reservas em dólar. A China precisa de muitos componentes ou softwares que são norte-americanos, vice-versa. Então, não há absolutamente possibilidade dessa separação, seria um desastre econômico para todos os lados. Então, eu acho isso. Então, eu acho que ela pode ter um papel e acelerar. Espero que isso ocorra. E aí nós vamos ver, espero eu se informando, eu estava vendo isso com muita nitidez. Hoje em dia vejo com um pouco mais assim, flu, né? Mas formando um pouco uma constelação multipolar. E nessa constelação multipolar, que terá que contribuir para uma organização mundial, para uma nova forma de organizar o mundo, não precisa para abandonar a ONU, não, mas para uma ONU reformada, as instituições financeiras reformadas, né? Talvez um G20 fortificado, um G20 que seja um pouquinho mais africano, um pouco menos europeu, para ser mais representativo do mundo, a América Latina tem que ter uma voz, tem que ter uma voz unida. É muito importante no G20, como existe hoje, nós tenhamos três países da América Latina e Caribe, México, Brasil e Argentina. Mas quem sabe, com uma pequena modificação, de 20 passar para 25, você pode ter mais um africano, pode ter mais um chino, eu não sei. Não sei, não quero dar esse palpite, porque isso é tudo muito complicado. Mas a gente tem que ter a mente aberta
para possíveis adaptações. E, certamente, nós não podemos permitir que haja um mundo em que você pode, numa questão como mudança climática ou um problema de saúde global, possa exercer dela. Isso é uma coisa totalmente absurda. Então, essa, para não falar de outras absurdas, então, em que armas atômicas tenham voltado a ser uma possibilidade real, real, falada por estudiosos, por artigos do Economist, por artigos do New York Times, e é tudo isso, e também, de certa maneira, falada pela parte russa. Então, isso tudo é que é preciso mudar, e a América Latina, para ter essa voz, tem que estar tão integrada quanto possível. Talvez, e com isso realmente termino, Renato, levou, assim como diziam os europeus, uma integração de geometria variável. América do Mercosul, América do Sul e América Latina e Caribe. Ok. Muito obrigado, ministro. Como sempre, muito rico, dando margem a várias elucubrações, várias ideias, e salpicado, eu diria, pela sua experiência pessoal, que é muito rica. É muito interessante. Por exemplo, só para dar um dos tópicos que o senhor abordou, eu concordo plenamente com o que o senhor falou com a questão das sanções. As sanções são brutais e quem acaba sofrendo, como dizia a minha mãe, era uma socialista sem saber, antiga, ela dizia que quem sofre no fundo é sempre o povo. Quer dizer, a sanção, quem sofre no fundo, quer dizer, não é os dirigentes ucranianos ou os dirigentes russos, é o povo russo, é o povo ucraniano, é o povo brasileiro, é o povo iraquiano. E isso é muito grave. E eu achei muito interessante o exemplo do arroz com repercussões de desordem social em São Tomé e Príncipe e Haiti. Quer dizer, as sanções abrem um dominó de consequências imprevisíveis, o que eu acho que é uma coisa seríssima. Bem, eu acho que o ministro é mais otimista do que eu. Eu sou mais pessimista do que o ministro. Eu fico feliz de uma pessoa com a sua experiência ter, a meu ver, no fundo, dado uma mensagem que eu acho que é razoavelmente otimista. E eu, para começar o debate, e me aproveitando da minha posição de moderador, eu faria duas perguntas ao ministro, ligadas ao que falou. A primeira pega um pouco esses cenários finais que o senhor falou, e eu radicalizaria um pouco, porque há um grupo de estudiosos que está começando a achar que, por exemplo, a exclusão da Rússia do SWIFT, que já foi uma coisa bastante dura, o confisco das reservas do Banco Central, que eu acho que é uma coisa bastante discutível, quer dizer, bancos centrais estrangeiros confiscarem reservas de um outro Banco Central. É um passo muito além do SWIFT. E todo o movimento que já havia, com apoio até da Índia e feito pela China, embora a China ainda não seja tão desenvolvida no setor financeiro como ela gostaria de ser ainda. Mas, de qualquer maneira, eu acho que esses acontecimentos recentes aceleram uma ideia de divisão ou de um início mais ativo de divisão do sistema financeiro, de ter um lado mais asiático ou eurasiano, que eu acho que o seu ponto é muito importante, e o lado e um esvaziamento do lado ocidental, que será ainda importantíssimo por muito tempo. Ao lado disso, com a atitude principalmente do hegemon, que está começando a separar ligações acadêmicas, tem sofrido brutalmente. Agora, ligações de tecnologia, de suprimento de insumos, etc. Toda a parte tecnológica, o hegemon está tentando separar um grupo norte-americano do grupo chinês. Quer dizer, então, nós temos vários movimentos de divórcio. E vamos colocar uma dinâmica nesses movimentos. Nós temos um mundo
que vai ficar mais polarizado e que vai colocar os terceiros, e aí é que entra a minha pergunta, como nós, o Brasil, e como a Argentina, como o México, e eu diria a maioria dos países da América Latina, de repente vão ser mais coagidos do que já estão a fazer escolhas. Quer dizer, ou se ligar, e nós temos, como sempre, o grande irmão do Norte, que vai fazer uma pressão maior para ter uma ligação mais intensa, inclusive por questões econômicas, que a economia americana robusta e criativa, mas não está numa posição maravilhosa. E nós temos a presença chinesa, que hoje em dia há um think tank em Washington, que é o CIS, que é um think tank que é muito preocupado com a presença chinesa na América Latina e faz estudos detalhadíssimos, assim, soltando alarmes e tudo, mas estudos são bons no detalhe, que faz uma descrição enorme da presença chinesa na América Latina, que é considerável. Então, a minha pergunta é como é que o ministro vê numa situação... isso eu acho que é um dos entraves para essa voz que o ministro falou latino-americano. Quer dizer, numa situação de maior divórcio e de maior pressão, obviamente que as pressões são distintas, mas maior pressão dos dois lados por uma opção, como é que o senhor vê, grosso modo, obviamente, é uma resposta muito longa, como é que se configura aí a nossa América Latina? Essa seria uma primeira pergunta, porque eu acho que isso é um entrave para nós termos uma voz novamente melhor, como nos áureos tempos que o ministro relembrou, nós estávamos caminhando com o Unasul, etc. E tal. A segunda questão, em que eu acho que o ministro foi muito otimista, para minha alegria e até um pouco para minha surpresa, o ministro citou as integrações. Nós, hoje em dia, estamos com uma grande discussão sobre as integrações. Temos essa... superou a maior novela da Globo existente, que é o Acordo Mercosul-União Europeia, que depois de 20 anos foi assinado, parece, para inglês ver, porque ninguém quer ratificar. Quer dizer, então, essa ideia das integrações, a própria, aquelas integrações em pinça norte-americanas, TPP, TTIP, para isolar a China, que foram um pouco destruídas pela presidência Trump, o próprio novo governo democrata não retomou muito isso. Então, a meu ver, eu posso estar errado, mas eu começaria a pergunta da seguinte maneira: há um descrédito para as integrações. O nosso Mercosul, que é um milagre, sobrevive, eu acho que muito bem, dada a situação atual e os problemas. Quer dizer, não é que as integrações vão desaparecer, mas o ministro citou a via da integração como uma via importante para esse protagonismo maior, e que eu acho que cabe, da América Latina. Eu sou favorável em teoria, mas eu gostaria que o ministro, e a minha segunda pergunta, detalhasse um pouco mais a viabilidade. Ele acha viável, eu diria, pelo menos a curto prazo, num horizonte de 5 anos, nós voltarmos a ter uma ênfase e a ver uma boa vontade, mesmo na América do Sul, ou uma fé para se aprofundar esse movimento de integração, mesmo que não seja uma integração tão ortodoxamente econômica como eram essas que eu acabei de falar, uma integração mais tipo mais flexível, tipo o Unasul Plus, uma CELAC Plus, mas a clima, a fé, quer dizer, como eu gostaria que o ministro elaborasse um pouquinho mais, e essa seria a minha segunda pergunta. Renato, eu acho que você, embora a Fundação Getúlio Vargas também seja, funcione como consultoria, etc., mas você está mais na área da reflexão, mais na área acadêmica. Cabe aos acadêmicos serem um pouco mais pessimistas, até para nos alertarem para os problemas. Eu estou na área da ação, fundamentalmente. Se eu não for otimista, eu paro.
não tem mais o que fazer. Então, o otimismo é, digamos, inerente ao que eu faço. Mas também não é uma ingenuidade. Não é que ele não tenha nenhum fundamento. Eu vou tentar rapidamente responder as suas perguntas. Não é uma resposta definitiva. Eu acho que sempre podem ser suscitados os outros problemas. Mas eu vejo hoje, por exemplo, vamos começar por uma coisa. América Latina no seu conjunto. Claro que integração total é muito difícil você imaginar que o México tem uma economia 90%, 85% do comércio dos Estados Unidos, se integrar com... É claro, mas ele pode ter mais cooperação, ele pode desenvolver outros mecanismos. Eu acho que há um impulso político, que sempre foi fundamental, mais positivo. Mas se eu puder reduzir, se eu digamos, me restringir mais à América do Sul, com mais razão eu vejo isso. Eu vejo, por exemplo, que os governos, o governo Macri e Bolsonaro, obviamente, não tinham nada, eles não puderam destruir a integração, por motivos variados, mas, obviamente, não era o objetivo dele. Eu acho que é diferente. Você hoje tem mudanças, eu não vou ficar aqui nominalmente falando tudo, mas tem uma mudança no Chile, na Bolívia, na Argentina. Pode vir a ter na Colômbia. O Peru está muito instável, mas, de qualquer maneira, a maneira como, independentemente do que ocorreu, a maneira como o povo peruano votou mostra que há uma crítica aos sistemas neoliberais, etc. E o que ocorrer no Brasil, evidentemente, será fundamental. Eu acho que o meu otimismo em relação à América do Sul e América Latina se baseia fundamentalmente num otimismo em relação ao Brasil. Não sou eu que estou dizendo isso. Eu ouvi uma vez, um pouco antes da eleição no Chile, um comentário de uma pessoa, uma personalidade importante chilena, e que também ele estava se comentando que havia o temor de que no Chile também pudesse ganhar a extrema-direita, em algum momento subiu muito e tal, depois provou-se que era meio ilusório aquela subida. Mas, de qualquer maneira, e ele disse que, olha, para que haja integração na América do Sul, é fundamental o que se passa no Brasil. Se as coisas correrem bem no Chile e mal no Brasil, não haverá integração. Se as coisas correrem mal, felizmente correram bem no Chile, mas correrem bem no Brasil, você sabe o que ele queria dizer, haverá integração. Então, é isso. Quer dizer, o Brasil é metade da América do Sul, é metade do PIB, é metade, até um pouquinho mais, né? Metade em PIB, metade em território, metade em população. Sem o Brasil, não pode haver integração. Pode ser uma outra coisa. Pode haver uma integração localizada, regional, mas não pode haver integração na América do Sul. É impossível pensar. Mas eu tenho confiança de que no Brasil, eu não vou ficar falando de tudo que está acontecendo na política, mas eu tenho confiança de que no Brasil haverá um governo normal, espero eu, um governo progressista, mas bastaria ser um governo normal para que voltássemos a uma maior proatividade na integração. Então, eu sou otimista que está no Brasil. E sendo otimista em relação ao Brasil, levando em conta que tem movimentos também progressistas, sobretudo no México, mas também em pequenos países como Honduras, eu acho que você tem condições. Haverá problemas, eu não quero eliminar... Eu sei que há problemas específicos até de certos países, mas eu acho que é possível. Agora, essa é, digamos, a minha tentativa de resposta à sua primeira pergunta. Eu acho que as condições são positivas, porque há uma visão clara de que se ganha mais com a integração do que com a fragmentação. Então, eu acho que isso é possível. Requer um enorme esforço. Veja bem, você disse o Mercosul é um milagre. É um milagre que teve muitos momentos em que o esforço explica o milagre. Essa crítica que o Uruguai faz, às vezes, ao Mercosul, que eles não estão tendo o benefício que deveriam ter, eu acho que ela está, a certo ponto, real. Eu acho que a solução não é a correta, mas ela está, a certo ponto, real. E isso depende muito, digamos, de nós sermos capazes de ser, aí no caso, as duas maiores economias, Argentina e Brasil, de mostrarmos para o Uruguai de que ele tem a ganhar. Mostrarmos, não com aulas, mostrarmos com ações concretas. Né? Então, você, digamos, incluir o Uruguai em cadeias produtivas, até na indústria automobilística, você diz assim, olha, o forro de couro do carro é uruguaio. Sei lá, não dando um exemplo assim, não é uma coisa que eu estou falando abstratamente, não, coisa que foi pensada. Em outras áreas, você tem coisas semelhantes. Na área texto, com certeza, você tem muitas coisas que pode aproveitar.
Eu acho que não é bom para o Uruguai ser um mero exportador de matéria-prima, seja para os Estados Unidos, seja para a China. Entendeu? Então, no curto prazo, pode parecer que é, porque vai ter mais, vai receber mais moeda estrangeira, mas no longo prazo não é. E sempre lembrando que o objetivo da integração não é apenas o comércio. O comércio é um instrumento. O objetivo principal da integração é a paz. E, através da paz, a democracia. Né? Porque a guerra sempre serviu de pretexto para os ditadores. Então, é isso que nós queremos. Né? E eu acho que essa consciência, hoje, eu convivo muito com representantes, alguns estão no governo, outros não estão, latino-americanos, eu vejo que todos têm muita clareza sobre a importância. Não estou diminuindo as dificuldades, eu sei que elas existem, existirão, mas eu sou muito confiante que haverá uma integração da América do Sul. Com relação aos países mais ao norte, eu acho que também, eu não sei se a gente pode, a rigor, falar de integração. Nossa Constituição fala, então a gente tem que trabalhar por isso. Mas talvez é como é aquilo que eu estou falando, será uma integração de geometria variável, porque é difícil você querer que o México tenha uma tarifa externa comum com o Brasil. Diferente. Né? Agora, mas ainda pode, digamos, pode aumentar muito o comércio, pode haver muita complementação industrial. Agora, é preciso ter impulso político. Porque se você deixar só por conta dos empresários, com todo o respeito, eles são muito imediatistas. Né? E a gente costumava dizer, o empresário, na época ainda, o colombiano, ele não tinha medo do empresário americano, mas tinha medo do empresário brasileiro. Né? E o brasileiro também tem medo do empresário mexicano, e por aí vai. Então, você tem que, isso aí tem que ter muito impulso político. Como aconteceu na Europa. Você pega os estudos, assim, eu sou velho bastante para poder dizer isso, 1960, 61, você vê os prós e contras da integração. Ah, a indústria francesa vai sumir, vai acabar, porque a Alemanha vai dominar. Tem várias coisas desse tipo. Né? O outro dizendo, ah, a gente vai ter que ficar pagando a agricultura francesa para o resto da vida, sei lá. Entre outras, muitas críticas que existiam. Há até um livro até muito interessante, porque é uma expressão idiomática em inglês que é usada para caracterizar a situação, que é The Europe of Sixes and Sevens, que é um livro, não sei se é o nome dele, Emile Benoist, não tenho certeza, mas enfim, é um livro que falava que havia dois padrões de aproximação, que era o mercado comum europeu, cresceu, acabou dando na União Europeia, e a área europeia de livre comércio, se não fosse um acordo meio abstrato com o Mercosul, ninguém nem saberia que existia, que é o EFTA. Ninguém sabe. Você perguntar o que é o EFTA, uma pessoa mesmo que estuda relações internacionais na formação média, que não tenha sido um especialista nessa área, não sabe o que é. Nem na Europa, nem na Inglaterra. Você sabe que a Inglaterra é membro do EFTA? Agora não é, aliás. Mas se você perguntar também na Suíça, o que é o EFTA? Ninguém sabe. Mas, enfim, mas a comunidade europeia e a União Europeia, todo mundo sabe. Enfim, então eu sou otimista com relação a isso. Eu não tenho ilusões quanto às pressões que vão existir e que agora tenderão a ser maiores ainda com esse fato da guerra. Né? Quem não está conosco está contra nós. É um pouco, é capaz de ser a visão predominante. Bom, aí, gente, você tem que confiar. Eu sou otimista, Renato. Não é com relação a mim ou com relação ao Brasil. Sou também, mas com relação a nós aqui. Eu sou otimista com relação à humanidade. A humanidade aprende, né? Ela vai cometendo erros e aprende. Às vezes, decepciona, agora que está acontecendo. Mas eu acho que, no final das contas, o que você mesmo mencionou, das relações econômicas, está havendo esse movimento de decoupling, mas eu acho que ele não vai muito longe. Será tão óbvio que isso será contra o interesse dos países, né, das populações dos países, que eu acho que isso vai ter uma regressão. Claro que agora nós estamos tendo um momento de grande crise. Né? É até curioso, porque o problema, como a gente já falou aqui, o grande problema da rivalidade é Estados Unidos e China, e o pivô hoje é a Rússia. Não se sabe bem por quê. É a Rússia porque, não estou dizendo que a Rússia agiu certo, mas é porque a OTAN tinha que sobreviver. E a OTAN era uma aliança em busca de um inimigo. Não dava para ser o inimigo ser o Iraque, não entusiasmava a França nem outros países. Não dava para ser o Afeganistão. Em certo momento, tentou fazer, há pouco tempo, que o inimigo fosse a China. E os generais franceses disseram, mas a China não está no Atlântico Norte. Né? Então, o único inimigo viável é a Rússia. E, claro, que o Putin
errou, né? E com isso, então, está dando margem a essa situação que existe atualmente. Bom, mas enfim, então eu diria que eu tenho confiança que esse problema, eu não tenho certeza não poderia ter, mas eu acho que nós poderíamos vencer essas questões atuais. Se não vencermos, não sei se haverá ninguém para contar a história, mas se vencermos, nós poderemos dizer, está vendo, aprendemos essa lição, não se pode demonizar, tem que entender, tem que fazer isso dessa forma, daquela outra. E eu acho que, nesse contexto, nós temos que tomar partido, no caso da América do Sul, especialmente, eu acho que para a América do Norte, a Latina, é mais difícil. Mas, digamos, para a América do Sul, tomar partido da nossa excentricidade para termos uma relação multifacetada. Nem há outra hipótese. Você sabe isso melhor que eu, as exportações brasileiras para a China são hoje três vezes exportações, quase três vezes, é o triplo de exportação para os Estados Unidos. As exportações do Brasil para os outros países da América do Sul são maiores do que as exportações para os Estados Unidos. Então, não tem mais como... Essa conversa, se ela tinha algum sentido em 1990, não tem nenhum agora. Então, nós vamos ter que encontrar uma maneira, um modo de ver. Ou então será submissão total. Eu não acho que isso interessa nem a ele, né? Então, eu vejo que eu acho que é preciso ter um país que seja capaz de mediar, O Brasil não vai abandonar os seus valores, o Brasil não vai passar a ter uma visão do mundo que seja a visão russa ou a visão chinesa, não vai. Eu acho que sim, né? Nós entendemos a importância, digamos, do coletivo, na saúde, muitos assuntos, talvez de uma maneira que nos Estados Unidos não seja. Lá eles não precisam, talvez, ou acham que não precisa. O país mais pobre não precisa. Então, eu acho que vai haver essas adaptações, mas eu acho que nós vamos superar e ser capazes de... Mas, enfim, aí eu acho, ninguém tem certeza, mas você tem que apostar. A vida é permanentemente uma aposta. Então, nós estamos apostando, e eu, quando vejo, digamos, uma brecha, né, no meio de um ambiente geral de escuridão, eu aposto na brecha, a brecha do livro. Muito bem. Muito obrigado, ministro. Como você é muito interessante, inclusive, acho interessante esse ponto de que forças diferentes, a partir do momento, vão começar a se opor a esse decoupling entre a China e os Estados Unidos. Eu acho que é um ponto interessante que merece ser explorado. E as suas considerações sobre a integração também foram muito interessantes. Muito obrigado. Eu vou passar aqui para as nossas perguntas. Nós temos uma pergunta sobre integração regional, que é da minha querida amiga Ana Ayuso, do CIDOB, lá da nossa querida Barcelona, que é sobre as integrações regionais. Então, se a Ana me permite, como nós já falamos muito sobre integração, eu vou pular, eu não vou tirar, Ana, não estou censurando a sua pergunta, eu volto a ela. Mas, para também mudar um pouco de assunto para o ministro, eu vou passar para uma outra pergunta, que é sobre a questão do clima. Pergunta, eu vou ler literalmente, ministro. A geopolítica climática ganha cada vez mais proeminência no cenário internacional. O papel do Brasil é central nesse contexto, por deter a maior parte da floresta amazônica, dentre outros ativos. Em uma eventual troca de governo, quais deveriam ser as bases da diplomacia climática brasileira e que papel a integração regional pode ter nesse processo de reinserção do Brasil? Eu diria até, aí, indo na linha do ministro e da América Latina, a geopolítica climática global. Essa pergunta é de Mayara Folli, ela é cofundadora e diretora de programas da plataforma CIPOL. Muito obrigada. Muito obrigado, Mayara. Bem, eu acho que não dá para entrar em detalhes, nem eu conheço, eu não sou um climatologista, eu apenas confio
no consenso científico, e eu contendo no consenso científico, sei que a tarefa do combate ao aquecimento global é uma tarefa absolutamente essencial e urgente. Tão urgente quanto combater a guerra, né, como lutar pela paz. E eu acho que o Brasil voltará a ter o papel que estava tendo nos últimos anos. O Brasil teve uma atuação muito destacada na COP15, em que o Brasil claramente adotou metas. Não sei se foi esse nome, porque havia toda uma teologia em torno da palavra metas, mas, enfim, digamos, adotou metas, adotou, e depois o Brasil liderou o processo da Rio Mais 20, assinou o Acordo de Paris. Eu acho que nós temos que dedicar mais e mais ativos, inclusive diplomáticos, à discussão do clima. Eu acho que ele é uma questão importantíssima. Eu acho que o Brasil e as pessoas com quem eu lido na área progressista têm plena consciência da importância da importância das questões climáticas, não só para o mundo, mas para o próprio Brasil, né? Como, digamos, terras ao sul do Brasil estão sofrendo pelos efeitos que existem na Amazônia. Eu tenho participado de iniciativas desse tipo, tenho participado lateralmente, mas há um grupo, até recomendo que a Mayara, não sei se ela é parte, mas ela pode, tem um grupo que chama NAVE, até tem um jovem amigo meu ele foi uma espécie de monitor quando eu estive na Kennedy School durante 3 semanas, lá em 2015, e tem grandes cientistas também, ativistas, que estão discutindo isso até dentro de... Eu não quero ficar falando de partidos políticos, mas dentro de partidos políticos. Então, eu acho que essa visão existe, isso vai ter muita força, vai ser uma prioridade. Eu acho que, na medida em que a gente reforça a juventude no partido, isso está sendo feito, né, apesar da liderança ainda ter muitas pessoas como eu, vamos dizer, eu não me considero líder de nada, mas, enfim... À medida que haja uma renovação, esses temas vão ter também uma importância crescente. E, obviamente, no caso da integração regional, é óbvio, porque a Amazônia não é só nossa. A gente fala da Amazônia, a Amazônia é brasileira. É brasileira, peruana, equatoriana, goianense, surinamesa, venezuelana, não sei se falei algum, colombiana. Enfim, então, só aí já é necessário. E os efeitos do que ocorre na Amazônia se manifesta no Prata. A gente tem que convidar os países do Prata, tem que convidar toda a América do Sul para participar das reuniões sobre a Amazônia, porque eles também são afetados. E eu vou lhe falar de uma outra iniciativa, Mayara, que eu não sei nem se está a par, porque eu não sei se isso teve continuidade, mas era de discussão entre as grandes bacias hidrográficas tropicais. Nós estávamos fazendo, não sei se teve continuidade, é possível que tenha tido, parei de acompanhar, mas com a bacia do Rio Congo, com outras bacias hidrográficas do mundo, que tem semelhança, não tem talvez a grandeza, mas tem semelhança com a bacia amazônica. Então, eu acho que esse trabalho regional, interregional, continuará a ser muito importante. E eu, mais uma vez, eu não sei se a gente terá condições. É uma batalha, é como a pandemia, né? Que aí é como se nós deveríamos todos estar trabalhando juntos, que todos têm a ganhar, né? com a contenção da... Mas, apesar disso, há sempre ainda uma disputa geopolítica, como você colocou, que é penosa, mas que eu acho que vai ser superada. Eu acho que nós vamos ter condições. Os países mais ricos também têm que entender que eles têm que ajudar a financiar esse processo. Ele é um processo global. Ele é um processo global. Se nós reconhecemos que a nossa responsabilidade é conosco mesmo, mas também global, o resto do mundo também tem que reconhecer que eles têm uma participação importante, não ficar querendo tirar pequenas vantagens. Enfim, isso assim de uma maneira muito genérica. Eu acho que tem que ser uma prioridade, sim, de um próximo governo progressista. E será? Ministro, só antes de passar para a última pergunta, aproveitando uma coisa que o senhor mencionou, porque é verdade, a Amazônia é uma bacia que nós dividimos com vários países aqui no norte do continente. Há um tratado, né, que é um tratado, eu acho que é antigo, é o Tratado da Amazônia, e o tratado em si, eu acho que é um tratado razoável. E tinha uma secretaria, esse tratado tem uma secretaria, que eu acho que é até no Brasil e tudo. O senhor tem alguma ideia como é que ficou isso? Esse tratado ainda tem um valor? Porque me parece que
o esforço inicial foi feito e não foi mal feito. Que fim levou isso? Não, como é que eu vi isso? Bom, sempre se poderia fazer mais, né? Na outra de cooperação amazônica funcionou razoavelmente. Tem uma, a secretaria é relativamente recente, né? Porque resolveu, relativamente, que eu digo 20 anos, não sei, mas eu digo, o tratado é dos anos 70, se eu não me engano, final. Eu acho que sim, exato. É para fazer uma homenagem aí, o embaixador Ricúpero, que era chefe da divisão da América Meridional, foi um dos artífices do tratado, lá atrás. Então, o tratado era dos anos 70, mas ele se manteve e se fortaleceu no começo dos anos 2000, inclusive com a efetivação da secretaria. Agora, claro que muito mais. O que eu sei de tempos recentes é que foi afetado de maneira infeliz pela política, né? Porque quem ia ser o representante venezuelano, né? Você tem que... O representante é aquele que governa, a gente está governando o país, não é uma questão de gosto, né? Mas nós caímos naquela... E isso dificultou. Não impediu de todo, viu? Para falar a verdade, eu estou por coincidência, ou por outras relações que eu tenho, eu sei que, inclusive, em relação à pandemia e ao Covid, houve iniciativas e discussões sobre o ambiente amazônico e como ele poderia, enfim, como ele poderia ser contaminado, até, enfim, você sabe que muitas dessas pandemias têm origem também no reino animal. Então, ele não foi abandonado, não. Mas ele teria um potencial muito maior a ser utilizado, como nós tínhamos aqui no conjunto da América do Sul, falando da pandemia, o Instituto Sul-Americano de Governança e Saúde, troca de informações, quer dizer, além da questão das patentes, você poder comprar o medicamento mais barato que está comprando para o conjunto, você tem informações, porque esses laboratórios são danados, eles vendem para um preço, é que nem posto de gasolina, que você vê um vendendo a gasolina, tudo caríssimo, né? Mas o governo está R$7.200, do lado está R$7.90, né? Então, também os medicamentos. Então, nós temos um conjunto de informações, podemos trabalhar muito melhor. Excelente, excelente. Eu só, então, para terminar, eu não vou poder colocar todas as questões, mas a nossa querida Ana Ayuso, de Barcelona, ministro, isso lhe dá a oportunidade de falar um pouquinho mais sobre a nossa Unasul. Ela diz... que hoje em dia as instituições regionais estão em crise. Eu estou lendo a pergunta da professora Ana Ayuso. As instituições regionais estão em crise, algumas, como a Unasul, diz ela, desapareceram. Acho que o ministro não vai concordar com isso. Que circunstância contribui para esta situação e o que deve ser feito para retomar uma agenda de cooperação? Eu acho que o resto, quer dizer, o que deve ser feito para retomar a agenda de cooperação regional, que contribua para melhorar a autonomia regional, o senhor já falou, e acho que muito bem, e segundo várias dimensões. Talvez fosse o caso do senhor ainda dizer uma última palavra, ou na sua opinião, desapareceu ou não, ou se está hibernando, que a gente sabe que as instituições internacionais não desaparecem, elas são feito ursos, elas hibernam. Quer dizer, o senhor, isso eu acho que também já disse, que há uma viabilidade de tirar o Unasul, eventualmente, da hibernação, se nós concordarmos que ela não desapareceu. Talvez o senhor dizer mais umas duas palavras sobre isso. E como nós estamos nos aproximando do final, nós, em geral, cumprimos os horários, depois disso, o senhor tem a palavra para fazer uma conclusão à sua vontade. E depois eu também faço o encerramento aqui, ministro. Por favor. Olha, eu vou me limitar ao aspecto jurídico, né? Porque, obviamente, que tudo isso depende da vontade política. Eu vejo, com a volta do governo, ou em alguns casos, pela primeira vez, governo progressista na América do Sul, voltará a haver um impulso muito forte pela integração. Embora, e repito, a Unasul sempre tenha sido plural e tenha tido entre os seus membros, inclusive entre os mais ativos, como foi o caso do Peru, por exemplo, governos de centro-direita ou de centro-liberal, sei lá o quê, como se quiser classificar, mas não de esquerda. Ninguém pode dizer que, por exemplo, o governo do Toledo, que foi um dos impulsionadores do que acabou sendo o acordo Mercosul-Comunidade Andina, que é a base econômica, digamos assim, a base comercial, pelo menos,
em cima da qual em grande parte repousou na Sul, ninguém vai dizer que o Toledo era de esquerda. Mas, enfim, então eu acho que há governo com essa compreensão tem aumentado. Então eu acho que tem que ter essa vontade política. Né? Eu tenho sempre dito, preservar o Mercosul, reviver a Unasul e fortalecer a CELAC. Então, é uma trilogia da integração. São coisas diferentes e níveis diferentes. No caso da Unasul, inclusive do ponto de vista jurídico, eu estou muito contente que eu vi recentemente, eu não sei bem ainda qual é o estágio que está uma ação iniciada pelo Paulo Pimenta, deputado Paulo Pimenta, sobre a legalidade. Porque há muito tempo que eu digo, veja bem, eu vou fazer esse comentário de direito internacional, que não é a minha especialidade, mas, eu, obviamente, vou ter obrigação como praticante. Né? Eu acho que até em alguns momentos, viu, Renato, você me permite, mas em algum momento a gente até inovou. Porque quando o Zelaya, não tem nada a ver com a integração, isso que eu vou dizer agora, mas quando o Zelaya estava na Embaixada do Brasil, e as pessoas falavam, ah, mas é asilo, não sei o quê. Elas perguntavam se era asilo, o que queriam receber? Eu disse, não, é abrigo. Então, abrigo, como era uma figura que não existia no direito internacional, tipificada, ele ficou lá abrigado e, graças a isso, ele saiu com vida. E a negociação levou o cardeal das Honduras para dentro da Embaixada do Brasil e os emissários americanos foram para dentro da Embaixada do Brasil. Se ele tivesse ido para a rua, ele teria sido trucidado. Então, assim é a vida. A gente tem que ter capacidade. Mas, no caso específico, eu vou fazer uma pequena... Eu acho, na minha visão, não tem cabimento você ter uma interpretação que aparentemente vem de 1930, acho que era do Clóvis Bevilacqua, nem tenho certeza, com todo respeito ao Clóvis Bevilacqua, uma interpretação que os atos internacionais, para terem vigência, para serem ratificados, precisam da aprovação do Legislativo, mas que, para serem denunciados, basta o Executivo. Hoje, isso talvez, em 1920, 1930, fizesse sentido. Hoje em dia, não faz sentido algum. Você pode imaginar o Brasil... Poder imaginar? Até posso, com essa pessoa que está aí atualmente. Mas eu digo assim, você tem cabimento supor que o Brasil possa sair de um pacto de direitos humanos ou que o Brasil possa sair da ONU por uma decisão exclusivamente do Executivo? Você pode imaginar isso? Não é imaginável. Então, é óbvio que se a Unasul, para entrar em vigor, precisou da aprovação do Congresso, para que o Brasil saia da Unasul, seria necessária também a aprovação do Congresso. Isso não foi considerado porque nós estávamos vivendo um momento de tanta obscuridade, tanta loucura, que a atenção dos próprios parlamentares e de outros estava em outros pontos. Então, eu não quero prejulgar qual será a definição do Supremo, mas eu vejo que há uma movimentação para questionar a legalidade da saída do Brasil do Unasul sem aprovação do Congresso. Então, isso pode ser um caminho também que facilite a própria... Agora, é claro que tem que haver um impulso político. Se não houver impulso político, o próximo nunca foi nada. Como diz o meu amigo Jorge Tayana, que agora é ministro da Defesa, mas era ministro do Exterior, um dia perguntaram a ele, numa discussão, assim, o próximo é um grupo de WhatsApp. Mas é um grupo de WhatsApp que nem funciona, na realidade, nem como grupo de WhatsApp hoje em dia. Mas, enfim, não é nada o próximo. Então, o que há é a Unasul, com a sua pluralidade, com a sua ideia. Sem dúvida, foram os governos progressistas que deram impulso. Mas não só eles. Já mencionei o Toledo. Eu mencionei o Uribe. Uribe, veja bem, a importância da integração da América do Sul. Foi o Uribe o primeiro a convidar, eu acho que foi a primeira vez que isso ocorreu, que um presidente brasileiro estivesse presente, estivesse numa cúpula da comunidade andina. Isso ocorreu em Medellín. Está narrada essa história no meu livrinho Breves Narrativas Diplomáticas. Né? Então, eu acho que ela é um benefício para o continente, então isso voltará normalmente. Só, digamos, um excesso de ideologia, um excesso, digamos, é assim que assim, tudo que vem dos governos anteriores é ruim. Então, temos que acabar com isso. Então, aos poucos, essas coisas vão mudando. E eu tenho a esperança, e se eu me frustrar, realmente não sei aí eu vou ter que pensar o que fazer, e com as eleições no Brasil, isso vai mudar, e o Brasil tem muita influência no conjunto. Não vai impor nada, mas com essa mudança e outras mudanças que ocorrerão, eu acho que nós voltamos. Se alguém tem implicância ou não gosta do nome Unasul, por alguma razão, bota outro. Eu acho um bom nome, mas
A gente chamava de casa, era a Comunidade Sul-Americana de Nações. Dava mais, parecia ser mais. Mas eu acho bom, União. É bom. A gente tem que pensar nisso. A gente tem que pensar na América do Sul muito coeso, porque nesse esse mundo que vem por aí, se sobrevivermos às ameaças que estão por agora, tanto do clima quanto da arma atômica, que são duas ameaças das pandemias, o mundo que vem por aí será um mundo muito complicado. E nós vamos ter que estar unidos para enfrentar esse mundo. Muito obrigado, ministro. O senhor quer dizer mais alguma coisa ou podemos encerrar? Só quero agradecer a oportunidade de me dirigir. Eu não estou vendo todos, mas certamente é um público muito seleto, que é sempre assim, na Fundação Getúlio Vargas. Reiterar que estou à disposição para conversar sobre esse ou outros temas. E agradecer a você, Renato, pela lembrança de ter me convidado. Obrigado. Ministro, como o senhor sabe, é um grande prazer. Eu acho que a sua palestra e as suas respostas foram muito ricas, muito interessantes, material para pensar. Eu acho que o nosso patrocinador, a EULAC, tem, e isso não foi combinado antes, como o senhor sabe, a EULAC é uma grande entusiasta das integrações, então eu tenho a impressão que o nosso patrocinador vai ficar mais empolgado do que ele já estava com a sua presença. E eu realmente, em nome da Fundação Getúlio Vargas, em nome do presidente, que é também seu amigo, que o senhor conhece, Carlos Ivan Simonsen Leal, em nome do NPI, que já teve a honra de ter os nossos quadros, em meu nome pessoal, eu agradeço muito a sua disponibilidade, a sua boa vontade, e é sempre um prazer ouvir a sua sabedoria, a sua experiência e a sua tranquilidade. Como eu disse, ministro, para nós é uma grande honra ter o senhor como diplomata, embaixador e ministro. Eu acho que é uma honra para o serviço público brasileiro, que às vezes é tão vilipendiado, e nós tivemos a oportunidade na nossa interação de ver o funcionário público exemplar que o senhor é. Então, o senhor sabe que essa casa e nós todos temos o maior respeito e uma grande estima pelo senhor, pelas suas ideias. Muito obrigado uma vez mais e muito obrigado a todos que nos assistiram. Ministro, isso vai ficar no YouTube e fique tranquilo que vai virar um best-seller, que aí todo mundo vai vendo daqui a três meses. Esse pano atrás de mim é boliviano. Ah, olha aí. Muito bem, muito bonito. Eu ia até mencionar. Então, muito obrigado a todos e um bom dia. Muito obrigado.